E aí galera, beleza? Hoje já estamos aqui na cidade de Ibiúna, na Cachoeira Vargem do Salto. Vamos mostrar esse lugar para vocês aí, galera. Espero que vocês gostem. É isso aí, galera, beleza? Esse foi o vídeo de hoje aqui em Ibiúna, na Cachoeira Vargem do Salto. Muito bom o lugar, da hora. Vou mostrar mais um pouquinho aqui dessa parte aqui, onde tem uma churrasqueira aí para fazer um churrasco, galera. Dá uma olhadinha aí, ó. Show de bola o lugar, ó. Esses pontinhos brancos que vocês estão vendo é a churrasqueira, ó. Show de bola, galera, ó. Lugar bem tranquilo, de boa. Show de bola, galera. Vou mostrar um pouquinho da cachoeira lá atrás pra vocês, ó. Cachoeira lá. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. E é isso aí, galera. Dá uma força pra nós aí no canal. E é isso.
deixem o like, se inscrevem no canal e não esquece de ativar o sininho das notificações. É isso aí, galera. Valeu, obrigado. Até o próximo vídeo aí, galera.